Denise, gostaria de agradecer a você por ter nos proporcionado, né, nesse mês de janeiro de 2014, a sua exposição. E gostaria de fazer algumas perguntas para que as pessoas que fossem lá na internet, na sua matéria, pudessem conhecer um pouquinho do seu trabalho. Primeiramente, Miró criou sua própria linguagem artística e procurou retratar a natureza de uma maneira primitiva, mas com uma inteligência típica do homem atual. Você também faz essa associação do mundo primitivo com o mundo contemporâneo? Em primeiro lugar, eu gostaria de agradecer a oportunidade de ter feito a minha primeira exposição individual nesse maravilhoso espaço, que é a Biblioteca do Porém. Estou muito satisfeita, meus visitantes estão gostando muito. É bom que vai divulgando, né, esse espaço, que é muito importante para quem quer divulgar a cultura. E com relação ao Miró, a pergunta que você fez, eu não posso falar para você que eu faço como ele, né? Que eu faço essa referência, como você falou, né? De primitivo, atual. O que eu tenho para falar é que eu me inspirei em alguma pintura que eu comecei a fazer em 2012, num mural que o Miró tinha feito. Museu de Cinestar. E eu utilizei aquele fundo azul, né, na primeira obra que eu fiz, inspirada nele. Então, eu me inspirei naquele fundo, fiz um pouco próximo daquele tom de azul que ele fez, mas do meu jeito. E acaba que, além daquelas formas que ele tinha lá naquela pintura, eu me identifiquei que eu já tinha feito muitos desenhos, muitas pinturas utilizando formas parecidas. Então acaba que eu aliei, né? Acaba que eu gostei e criei o meu estilo nesta bandeja, que foi a primeira peça que eu fiz que está exposta aqui. Então, eu gostei muito do resultado e aí depois, quando eu quis fazer as outras obras nesta mesma linha, né, nesse mesmo estilo, eu fui buscando referências que eu tinha quando o meu professor Pedro Augusto, né, ainda era vivo. Outras pinturas que a gente tinha começado a fazer no ateliê dele, quando eu comecei a parar de fazer quadrados, a dar um tempo nos quadrados, comecei a resgatar as formas mais orgânicas. Então acaba que foi uma mistura, né, dessas coisas todas, que eu fui trazendo para agora, né, para essa fase atual. Os desenhos de Miró possuem muitos signos que conceituam a natureza de uma forma poética e que ultrapassam o limite da experiência. Você busca nas suas experiências a questão dos signos e significados para criar suas Eu pinturas? acaba assim, que eu busco muito no meu sentimentos a inspiração para aquelas figuras, para aquelas formas. Então, como eu comecei a pintar em 2004, pintei muito na época que eu era aluno do Pedro Augusto, a gente fez muitas experiências, muita pintura em papel, que acabou supremo, fiz muita coisa em papéis grandes, pinturas grandes. Então, eu fui resgatando tudo aquilo que eu tinha aprendido e pegando o que eu achava que era de mais bonito. E aí comecei a pegar exemplos, né, símbolos. E acaba que retrata, a gente acaba voltando para a natureza, voltando para um sentimento. Tem hora que eu sinto, o sentimento eu já falei aqui mais de uma vez, né? Tem hora que eu sinto uma energia. Né? Não é à toa que eu estou chamando a exposição de vibrações. Então, e aí eu sinto que as coisas estão em movimento. Então, na verdade, eu sonho com pintura, sabe? Então, às vezes eu sonho que eu estou pintando, aí quando eu acordo, ah, na hora que eu vou pintar, eu vou fazer uma coisa parecida com aquilo que eu sonhei. Então, às vezes, vem até para o meu sonho aquela vontade de pintar. Fica uma coisa assim, eu não consigo mais ficar sem pintar. Então, eu procuro trazer para a pintura sentimentos, estudos meus ou não, né? Eu tenho pegado referências, por exemplo, Rex Rei e Odilon Redon, né? São artistas que trabalharam com design gráfico, né? Então, eu fiz programação visual, eu trabalhei com produção gráfica,
Então só isso aí a gente tem aquela história, né, de escrever letras e símbolos, até cores. Então eu penso até em futuramente fazer um trabalho baseado em outros signos, outros símbolos, utilizando letras, utilizando números, tudo com cores. Eu tenho vontade até de explorar mais isso. Eu estou achando que eu estou apenas no começo, né? Estou engatinhando ainda nessa busca de transportar para a tela esse sentimento com esses símbolos e cores. Feliz vibração é uma palavra que significa movimento, oscilação de um ponto. A natureza em si é dinâmica, pois uma mesma paisagem possui cores e formas diferentes de acordo com as quatro estações. O próprio ser humano é essencialmente dinâmico. Vibrações é uma fase de mudanças na sua vida? Com certeza. Essa exposição ela foi tão pontual, tão assim, deu tão certo o momento que ela aconteceu, porque ela está acontecendo justamente nesse momento de mudanças. Então, ela está trazendo exatamente o resultado de uma mudança, que eu nem sei quanto tempo esta forma de desenhar e de pintar que eu estou fazendo, quanto tempo que isso vai durar desse jeito. Eu sei que eu estou muito entusiasmada, muito empolgada com esses resultados que eu estou obtendo. Né, eu sei de gente que fala assim, ah, eu estou só pintando, não agrado do que eu estou pintando, tem hora que eu acho que está ruim e tem que fazer mais, tem que fazer mais. Eu acho que comigo acontece uma coisa diferente, porque eu tenho gostado do que eu tenho pintado. Então, a cada quadro novo, igual aquele tom que eu fiz, aquele preto que eu trouxe por último, né, a cada um que eu faço, eu sei que eu estou conseguindo expressar um pouco mais e trazer um pouco mais da energia que está brotando em mim. Então eu sinto a necessidade de passar isso para o espectador, né? Porque o artista ele não faz a obra para si, né? Então a gente faz a obra para compartilhar com o outro. E o outro vai observar aquilo que é importante para ele. Então não necessariamente às vezes o que eu quis transmitir seja de vibração, seja de energia, talvez ele não vai captar aquilo, mas ele vai captar um pouco. Não tem como fugir, né? Do espectador ter um impacto, né, sobre aquela obra, qualquer artista, de qualquer obra. Então, no meu caso, sendo vibrações, né, é como se fosse mesmo uma mudança mesmo, um aperfeiçoamento, né, de um trabalho que vem vindo há muito tempo e que somente agora que eu estou me sentindo pronta para mostrar, né, para compartilhar com ele. Espero que as pessoas gostem e consigam sentir o que eu quis transmitir. Denise, você sabe que essa é uma biblioteca que está dentro de um conselho regional de enfermagem, né? Ou seja, nós estamos oferecendo essas exposições, a princípio, para esses profissionais de enfermagem, visto diversos estudos que relacionam o cuidado com a arte. Para você, arte também é cuidado? Sim, porque na arte a gente retrata aquilo que a gente quer cuidar. No meu caso, né? Eu cuido da natureza, eu procuro cuidar da natureza. Então, na minha arte, eu também procuro mostrar esse cuidado. Você perguntou dos símbolos, né? Por exemplo, eu sinto, tem coisas nas minhas obras que remetem à natureza, seja plantas, seja flores, galhos, né? Sombras, tem muita coisa que remete à natureza. E eu, inclusive, eu tenho até sonhado que eu estou pintando peixes, eu até comentei com o meu professor outro dia. Eu estou achando que eu vou começar a pintar peixes, porque eu acho que eles têm um pouco desta forma que eu estou pintando. E essa questão do movimento, né? De vibrações, também me remetem à água, né? O peixe na água, né? A natureza. Então eu tenho sentido vontade de explorar mais esse lado, porque eu acho que as pessoas vão captar isso, né? Principalmente pessoas que trabalham com enfermagem, são pessoas cuidadosas, né? Que têm que cuidar do outro. Então eu acho que tem toda uma correspondência, né? No cuidar da natureza, cuidar do outro ser humano. Eu acho que para as pessoas que são da sua área, eu acho que elas podem sentir uma coisa boa, né?
observar essas artes aqui e talvez remeter à profissão delas. Ou pelo menos ter um descanso, né? Eu comento quando eu vou visitar um museu, por exemplo, quando eu saio de lá, eu saio renovada. Como se eu tivesse feito uma meditação, como se eu tivesse feito, sei lá, até uma terapia, né? A gente sai de lá relaxado, né? Eu gosto de ver arte, todo tipo de arte, esculturas, né? Todo tipo de arte. Beleza, então em nome do conselho eu quero te agradecer, muito obrigada, viu? O espaço aqui está aberto para outras exposições suas. E eu gostaria de convidar as pessoas que estão assistindo esse vídeo para vir visitar até o dia 31 de janeiro a exposição Vibrações de Denise Moraes. E eu que agradeço, Denise, essa oportunidade de estar aqui. Muito obrigada.